bom dia, bom dia. Brincadeira. Bom dia, pessoal. Hoje eu e Leandro viemos aqui no Matetazzo para comprarmos os produtos, o ingrediente dos papos do pastel, que aqui bolo se chama pastel. E paramos aqui no DK. Eu tinha dito drag queen. Você tinha dito o quê? Eu tinha dito drag queen. Paramos aqui no DK para comer cachorro quente, que nós vimos, porque cachorro quente aqui é coisa rara, tá? Então, obviamente que não é um cachorro quente igual ao do Brasil, com direito a... não, tem, tá? Tem salsicha. Viu? Essa marca aqui, ó. É. DK. Tem salsicha, no Brasil tem o quê? É pão, salsicha, molho, mas o que, Leandro? Vai melhorando aí. Um monte de coisa. Um monte de coisa, né? Ovo de codorna, queijo ralado, milho, ervilha, maionese. E pela primeira vez nós vamos comer um cachorro quente aqui pra ver como é que é. A Brenda já comeu, não gostou. A Brenda não comeu cachorro quente daqui. Não, daqui não. O primeiro cachorro quente que eu comi, que a gente comeu, foi lá no Panamá. Cachorro quente dos venezuelanos, tá esquecendo, que vem com cebola e picante e pimenta. Sim, é verdade, eu me esqueci mesmo. Não, mas eu tô falando que pela primeira vez aqui em Santiago, nunca comemos cachorro quente. Vamos comer agora pela primeira vez. Tá, então você segura onde eu vou. Deixa o Leandro, vai lá pegar o lanche enquanto eu fico aqui falando com vocês. Oh my God! Vocês acabaram de providenciar a queda do meu celular, meu celular caiu, escorregou da minha mão. Você filma e fala, você é o bichão mesmo, hein, doido? E nós pedimos esse combo aqui, ó, vocês vão dar uma olhada agora. Apesar de que o pão é grande, né, Leandro? Eu pensei que poderia ser pequeno. Um palmo de pão. Então, ó, só que é carne moída, parece, né? Carne molida. Aí vem refrigerante e vem... isso aqui é o quê, Leandro? É um só batido, Leandro? Não, né? Porque não, batido é milkshake. Aqui... eu não sei o que é. É um sundae. É um sundae. Eita. Um sundae de M&M. Então é isso. Conforme eu tô falando com vocês, eu esqueci mesmo que o cachorro quente que eu comi foi de um venezuelano muito bom, lá na cidade do Panamá. Só que agora ele não tá mais lá, né? Tá, voltou. Voltou? Voltou. Então agora, quando eu for lá no Panamá, a gente vai fazer uma visita a ele. E vamos lá, gente, então. Então experimenta. Comer, porque eu tô com fome. Experimenta ao vivo aí. Por que você tem sempre que pedir pra me experimentar ao vivo? Oh, meu Deus. O povo também vai falar, nossa, como verano que é chata, né? Experimenta, experimenta. Deu pra quente. Pão, carne moída, como vocês estão vendo, mostarda e ketchup. Sempre quando eu peço minhas coisas, eu não boto mostarda nem ketchup, porque eu não gosto. Então, é um cachorro bem normal, gente. Pão e salsicha aí. Tá. Salsicha é boa? Salsicha é boa. A salsicha é boa, só que o negócio é a mostarda e o ketchup. E esse negocinho aqui, você já provou? Ah, esse aqui é como se fosse um milkshake, né? É, sundae. Desse você vai gostar. Gostei. Custou 11 dólares, 5,50 cada um. Cada um combo. Desse eu gostei. Provar o refrigerante agora. Pepsi aguada. É, aqui a Pepsi aguada, gente. Mas voltando aqui com o cachorro quente, é bom, tá? Desse eu gostei. Não tem quando vocês ouvem falando assim, eu não volto mais naquele lugar. Aqui eu volto pra comer de novo. Esse foi bom. E depois vou mostrar pra vocês o bolo, tá? Então, aí depois, ó, eu vou fazer o bolo e a decoração vai ficar por conta de... De Leandro. De Leandro. E vocês vão acompanhar o procedimento todo da construção do bagulho. É verdade, ó, que chique, tá vendo? Então é isso, galera. Eu só filmei mesmo pra mostrar vocês aqui o cachorro quente. Gostei, volto de novo pra comer. Não tinha, nunca tinha vindo aqui nesse estabelecimento. Eu volto de novo. Agora, KFC e o DK.
Não, como você é burro. Que coisa absurda. Isso aí que você disse é tudo burrice. De quê? De quê? Não é de cá, é de quê?